Quer dizer então que a Batalha Naval do Riachuelo não aconteceu? Senta que lá vem a história. Pessoal, eu sou Luiz Córdova, esse aqui é o canal Navios e Histórias. Quem já me acompanha sabe que eu fui para a Marinha com 16 anos. 16 anos, isso faz parte do meu passado. Eu fui lá para a Escola de Aprendizes Marinheiros de Santa Catarina, né, com 16 anos. Eu não esperei fazer 18 e me alistei. Eu fui com 16 anos. Sim, isso era possível lá em 1997. Eu acredito que isso mudou um pouquinho mais tarde, mas eu cheguei a embarcar em navio com 17 anos, emancipado. Essa é a minha história, esse é meu passado. Repare que eu já falei na palavra passado duas ou três vezes. Eu fui surpreendido essa semana pelos diversos grupos de WhatsApp, com uma confirmação depois por alguns colaboradores do canal aqui, que são ligados ainda à Marinha, né? Com uma nota do Centro de Comunicação Social da Marinha. Sou obrigado a ler, então talvez o óculos vai ficar com reflexo. Esse é um vídeo sem edição também, rapidinho. A nota da campanha institucional 11 de junho, Dia da Marinha, tá? Em consonância com o Plano de Comunicação Social da Marinha 23/24, que apresenta a aproximação da instituição com a sociedade brasileira com um dos objetivos permanentes e a fim de otimizar os resultados junto ao público externo, as artes e produtos publicitários referentes ao aniversário da Batalha Naval do Riachuelo devem conter somente a expressão 11 de junho, Dia da Marinha. 11 de junho, Dia da Marinha. Então, não podemos mais usar a Batalha Naval do Riachuelo. Ah, mas ali cita a Batalha Naval do Riachuelo. Não. Repara que isso é um plano, tá ali, ó, bem claro, Plano Comunicação Social 2023-2024. Então, nós começamos a tirar o termo Batalha Naval do Riachuelo. Presta atenção um pouquinho mais na frente, na mesma nota. A nova abordagem publicitária visa ainda contribuir para o alcance dos objetivos navais da perspectiva Resultados para a Sociedade, constantes no Plano Estratégico da Marinha 2040. Caramba, estamos em 2023. 40 menos 23 é 17. Eu sou engenheiro civil, mas eu faltei na aula de cálculo. É isso. Então, até 2040 nós temos um plano. Nós temos agora um plano 2023, onde se exclui o termo Batalha Naval do Riachuelo. De repente, Barroso, Greenhalgh, Marcílio Dias, Marise Barros ficaram sem o campo sagrado da batalha que os coloca na história. Gente, a Batalha Naval do Riachuelo foi um fato histórico do Brasil. Negar o nome dela é um princípio de um processo perigoso. Marinha, olha só, dá uma pensada nisso daí. Dá uma pensada. Parece que é um plano que faz parte de uma agenda maior e que a gente nem quer fazer parte. A gente só quer honrar o passado. E olha só, ano passado, depois eu vou botar aqui, a Marinha fez uma nota para o dia 11 de junho, onde ela cita o slogan, e olha como em um ano mudou: slogan, heróis do passado. Ah, mas Córdoba, você está sendo falador, está falando demais ali, fala um pouco mais na frente, eu vou ler, que vamos continuar honrando os heróis. Gente, se você só usar o dia da Marinha, os heróis vão perder o teatro, o cenário do teatro que eles estavam. A gente vai. O campo de batalha, onde Marcílio Dias, Greenhalgh, Marise Barros lutaram e deixaram sangue, vai sumir. Vai sumir. Em 17 anos, vai sumir os heróis também. Olha que coisa interessante. Há pouco tempo atrás aqui eu falava em um dos vídeos que eu temia, porque nós sempre estamos valorizando os heróis do passado. Se você acompanha o canal, sabe. Senão eu vou botar aqui em algum lugar o card e vai ter o link na descrição do vídeo. E de repente hoje até isso parece que está sendo tirado. Poxa, e a gente não vê heróis surgindo agora. Ou será que a gente vê e não entende? Que tipo de herói? Tudo bem que surjam novos heróis, mas por que apagar o campo de batalha, o termo Batalha Naval do Riachuelo, do material comemorativo, que continue sendo a data da magna da nossa linda, maravilhosa, valorosa Marinha do Brasil, que nada deprecia algumas opiniões que me vêm em comentário no canal? Nada, para mim nada. Fiz parte dela, faz parte do meu passado, né? Eu não consigo apagar da minha CR, que eu tenho guardado ainda, a minha passagem pela Escola de Aprendizes Marinheiros de Santa Catarina, pela Fragata Rademacher, pelo Batalhão Naval do Rio de Janeiro, eu não consigo apagar. Vamos continuar a nota. Ressalta-se que a força permanecerá honrando os heróis navais do passado e rememorando seus exemplos de bravura e amor à pátria. Além disso, a data continua sendo a de maior magnitude da Marinha. Assim, a celebração do Dia da Marinha tem o mesmo caráter solene e reverente da data magna da Marinha.
preservando e fortalecendo as tradições navais e os valores inquebrantáveis da nossa instituição. Se é inquebrantável, não tira o termo Batalha Naval do Riachuelo. Não dá. Parece contradição. E aí vamos honrar o Barroso? Legal. Vamos honrar o Greenhalgh? Legal. O Marcílio Dias? Joia. O Maurice Barra? Da onde? De que momento? Eles são heróis navais da Batalha Naval do Riachuelo. Eu, por essa ferramentinha pequenininha aqui que é esse canal, 4 mil qualquer coisa, seguidores, agradeço, inscritos, algumas coisas nas redes sociais, vou continuar honrando a Batalha Naval do Riachuelo. Bons mares, enquanto um tiver de pé, ainda há esperança.